Oi, gente, tudo bem? Olha a rubinha aí no meu vaso. Gente, tá chocando, viu? Mas olha que o olhinho dela regalado. Se vocês observar, ela tem o ovinho até meio de fora, tadinho, olha que dó. Olhinho dela regalado. Se ela perceber essa mulher de novo, olha, ixi, ela tá assustando, tá pra voar, meu Deus. Tadinha. Eu não posso ficar incomodando ela, né? Mas uma inscrita me perguntou como eu rego essa planta. Eu rego ela bem no comecinho, aí onde está essas raízes, tá vendo? Bem na ponta do vaso, ó. Pra não ir nos ovinhos, só nessas raizinhas aí, pra orquídea não sentir, né? E não morrer e ficar seco e morrer, porque se for até os ovinhos, né? Pode não. Os ovinhos pode, a gente fala, não vingar, né? E não nascer os filhotinhos dela. Então, eu rego só mesmo nessas raízes aí, tá, amiga? Pra ela continuar quietinha aí até nascer os filhotes, viu? Não vou incomodar ela mais, não, gente, porque ela tá querendo voar, tadinha. E tá um vento aqui, um frio, né? Ela quer mais é proteger os ovinhos, né? Então, eu queria mostrar para vocês minha plantinha que eu mostrei outro dia, né? Tá tudo bem aqui, tá lindinha, ó, né? Tudo bem, graças a Deus. Essa aqui que eu falei para vocês também tá bonitinha, cada vez mais bonitinha, ó, né? Esse é o peixinho. Essa samiococa da minha filha, esse peixinho que tá florindo, que eu ganhei de presente. Linda, né? A bolacha que eu ganhei da Nildinha, minha irmã. E eu falei também para vocês que ia mostrar a flor de maio quando ela abrisse totalmente. Gente, olha, e ela ainda não abriu totalmente. Olha que maravilha que está. Gente, olha, olha aqui. E ela ainda não abriu toda, mas tá linda, né? Olha, tá muito bonita, gente. Olha, já tem muita coisa para abrir, ó, muitos botões, vendo? Mas já tá bem bonita. Olha de cá, ó. Gente, ela tá até pendendo, olha de tanta flor. Tá linda, eu prometi que mostraria para você. Ainda falta, ainda alguns por abrir, gente. Ainda não abriram todos, né? Deixa eu ver que falta muita coisa ainda. Mas tá linda, né? Olha que bonita. Olha essa. Olha aqui, gente. Ela tem, inclusive, tô com muito cuidado com ela, né? Eu observei que ela tem um rosinho aqui, ó. Uma pontinha rosa no comecinho. Ela é linda demais. Olha. Nossa, estou apaixonada. Queria mostrar também para vocês, gente, que a minha orquídea Wanda, aquela que eu falei que ia abrir, abriu, viu? Totalmente. Ó, que linda. Muitos falam que é azul, mas eu vejo ela como um pouco lilás, assim. Eu não vejo ela totalmente azul, não. Né? Muitos falam que é orquídea azul, mas eu não acho. Olha. Vendo, olha, gente, que linda. Acho ela meio lilás, assim, escura. Mas eles falam orquídea azul. Mas olha que linda. Bonita, né? Aqui tá ventando muito, tá vendo? Olha. Mas tá linda, né? Muito bonita. Vê a distância, ó. Tá linda, né? Muito bonita. Ó, o vegetal tá bonito. As raízes. Né? Essa aqui eu tô esperando a floração dessas duas que estão lindas. Tô esperando, mas até hoje nada ainda, mas tô esperando. Ó, essas duas são bastante adultas, né? Essa aqui tá linda. Ó, eu vejo que essa aqui já tá terminando a floração. Linda também. O rezamento tá muito bom, né? Ó. Eu queria mostrar para vocês essa banda aqui que estava aberta, que eu falei que mostraria, né, gente? Eu mostrei também a coquedama,
Da Florianópolis até hoje, olha, gente, nesse cantinho tá aberto ainda. É, ela gosta muito. A Florianópolis gosta muito de coquedama também. Olha que linda, tá vendo? Bastante enraizada. Essa aqui as raízes subiram e ela ficou parecendo um morcego. Olha o que é a natureza, né? Ela resolveu descer e as raízes subiram. Eu deixo, do jeito que elas querem ficar, ficam, né? Tá muito bonita também. Essa aqui, ó, minha amiga Lene, queria saber se dava certo, ó, a Florianópolis, né? No tronco, dá muito certo, ó, Lene. Até te mandar uma foto, não sei se eu já te mandei. Dá muito certo, viu? Ó, vendo? Eu acabei de regar. Tá muito bonitinha. Então, dá muito certo no tronco. Eu te falei que mandaria a foto. Eu acho que vou te mandar ainda hoje. Não tá linda? Dá certinho. Ah, gente, queria também mostrar pra vocês a minha compra que eu fiz no Seu Eduardo. Olha, comprei várias suculentas, gente. Olha que gracinha. Só não tirei da caixa, porque eu tô querendo tirar ela daqui logo com o replante, tá? Olha que bonitinha esse cedrão aqui, e também já avermelhado pelo sol, né? Que bonitinho. Essa aqui é aquela orelha de burro, né? Que eles falam, pra dar mudinha na ponta aqui. Já tá com um broto bonito, né? Essa aqui é a orelha de elefante, né? Essa aqui também já tá com o filhote grande aqui do lado. Essa aqui é a patinha de urso, eu comprei duas porque eu quero fazer um arranjo bem bonitinho com ela. Eu adoro essa pratinha de urso, gente. Minha paixão. Olha que gracinha. Que bonitinha, né? Essa aqui também é bonitinha. Adorei. Essa aqui, gente, eles falam translúcida porque ela é transparente. É, eu não sei a identificação dela, mas ela é linda. Ela é linda. Ela chega a ser quase transparente mesmo. Ela é muito bonitinha. Mas eu esqueci o nome dela. Quem souber, me fala. Essa aqui, ó. Ela é peludinha e tem vermelho, tá vendo? Nas pontinhas. Ela é linda também. Então, gente, gosto tanto das orquídeas e das suculentas que com essa quarentena a gente tem que procurar fazer alguma coisa que a gente gosta. E o que eu gosto muito é isso, né? Cultivar as cores, as flores, a natureza em si, né? Gosto também de folhagens, mas eu vejo aqui, né? Conforme falei no outro vídeo que eu pesquisei, a flor de maio tanto é suculenta como também alguns falam cactos. Eu pesquisei, na pesquisa fala que ela é um cactus, e em outro site eu vi que ela é uma suculenta. Bom, pra mim ela é as duas coisas. Ela é um cactus, mas também ela é uma suculenta, né? Linda demais. Não importa. O que importa é a planta, né? Eu adoro ela e ela tá feliz aqui. Com tantas flores aí e eu tô feliz. Isso que importa, né? Isso é muito ligado em Ide não, gente, sabe? Porque o que vale mesmo é o nosso cuidado por elas. Nosso amor pelas plantas, pela natureza, eu acho que isso aqui importa, sabe? A gente cuidar bem delas. É bom a gente pesquisar para saber do que elas gostam, como cuidar e tudo, né? Muito bom. E eu pesquiso muito. E vejo que deu certo, né? Porque tá muito bonito. Olha, tanto tá grande. Tá linda. Essa aqui, pendente, tá um show. Olha lá o rosinho que eu falei, ó, bem na pontinha. Olha que lindeza, gente. Bonitinho demais. Não é? Então, queria mostrar minhas comprinhas daquele dia que eu fui lá no orquidário. Eu fiquei de mostrar pra vocês, não tinha mostrado ainda. Mas eu adorei, viu? Tem aqui uns matinhos pra tirar, ó, né? Mas não tive tempo, mas hoje eu vou arrumar. Tá, vou cuidar, tem uma... Ó, essa é uma... Grácila, né? Essa sedum, essa aqui, orelha de burro, né?
Essa aqui é patinho de urso, né? Essa aqui. Comprei duas. Então, assim, essa aqui, o seu Eduardo falou que é translúcida. Ela é translúcida, quase transparente, mas o nome científico mesmo, ele não falou não. Mas quem souber aí me fala, vou ficar feliz, tá? Mas adorei muito. E queria também mostrar a Wanda, né? Que tá aqui aberta. E eu falei que mostraria assim que tivesse toda aberta. E agora está. Então, por isso, o vídeo, tá? Ó. E quando eu mostrei ela, tava em botões. Agora não, ela já abriu totalmente. Tá muito bonita. Espero que goste, tá, gente? Então é isso, fica com Deus, tudo de bom. Quero agradecer muito os meus inscritos, viu? Aqueles que estão chegando. E as minhas amigas fiéis, que estão sempre aí comigo, com palavras carinhosas, comentários, que eu adoro responder, às vezes demora um pouquinho, mas respondo, tá? Então é isso, fica com Deus, tudo de bom, viu? Compartilhe o vídeo, dá um like, ajuda o canal a crescer. E tudo de bom para vocês. Fica com Deus. Tenha uma boa tarde. Tchau.